Agora sim você vai ter um mundo de atrações. Muito esporte, notícia e alegria para milhões. Bate pro quarto, bate pro quarto, um show de atrações. Uma super programação, um mundo colorido para você. Bate pro quarto. Pássico 4, no ACVS Canal 4 São Paulo, uma emissora do SBT. Canal 13, São Paulo. Uma realização profissional.